Carmen Lucileira Rosa. Foram matriculados no dia 24/10/2016 no curso de adaptação para quadriagem do cozinheiro da empresa, enfermeiro e auxiliar de saúde, os alunos abaixo relacionados. Alana Moreira Neves. Oliveira. Jota. Paulo Souza.
É, você que está com as crianças, quiser ficar lá, está mais ventilado, está muito calor para eles aqui dentro. Leócio Cabral da Silva. Wellington,
Uma salva de palmas.